Em 5 dias de incêndio nos tanques de combustíveis em Santos, no litoral paulista, a poluição já supera o da frota de ônibus da capital. A fumaça preta é vista de longe, já no início da Serra do Mar, a 20 quilômetros de Santos. Há 5 dias, tanques de combustíveis da empresa Ultracargo, no bairro Alemoa, queimam sem parar. A preocupação dos moradores da cidade é com a saúde. Do bar do Seu João, é possível ver as chamas. Os clientes sumiram com medo. Ele tenta se preservar. Sinto a garganta, sinto falta de respiração. A manicure Solange e a família sentem os efeitos da fumaça preta. Enjoo. Cabeça doendo, a garganta muito seca. O medo é principalmente pela emissão de dióxido de enxofre, que pode deixar até a chuva ácida. E ainda pelo dióxido de carbono, que causa o efeito estufa. A quantidade liberada é o equivalente ao produzido pela frota de 15 mil ônibus que circulam na cidade de São Paulo. Você pode ter efeito nenhum do ponto de vista de saúde humana, você vai ter um impacto ecológico apenas, espécies vegetais, animais podem sofrer as consequências se bater na Serra do Mar. Você pode se dirigir isso para regiões habitadas e aí você começa a ter efeito à saúde. Além disso, análises preliminares indicam que centenas de peixes foram mortos por causa da poluição provocada pelo sistema de escoamento da água usada para conter as chamas. Ainda não se sabe a causa do incêndio. Dos 6 tanques de combustíveis atingidos, hoje 2 continuam em chamas. Um gabinete de crise foi montado no fim de semana com representantes do governo paulista e de Santos. Esses tanques têm capacidade para armazenar até 6 mil metros cúbicos de combustíveis. E a distância entre eles deve seguir padrões internacionais para garantir a segurança, principalmente em casos de incêndio. Você tem normas, regras que determinam muito bem quais são as distâncias mínimas entre um tanque e outro, qual deve ser o tamanho daquilo que eu falei, do dique de contenção, para que se um tanque romper, aquele composto não espalhar pela planta inteira, ficar lá contido, né? Todas essas regras são muito bem estabelecidas. A Baixada Santista tem outros 7 terminais semelhantes a esse da Ultracargo. Só na região do incêndio são 175 tanques que armazenam produtos como combustíveis, óleos vegetais, etanol, corrosivos e químicos. Vila, pelo visto, não estamos preparados para combater esse tipo de catástrofe, de ocorrência. É verdade, William. Infelizmente, não temos. Eu até agora não entendi a razão, como é que começou, a forma de combate. Qual foi a causa do incêndio? A política de defesa, da defesa civil para uma circunstância como essa. Ou seja, você não tem um plano para uma circunstância tão grave como essa e que afeta também diretamente o meio ambiente. Portanto, eu acho que é um ponto aí de interrogação para que as autoridades estaduais, no caso da esfera estadual, tomem providências e rápidas sobre isso, né?